Já tá aí, será que? É. Aí dando um jeito já aí. A gente fez boas análises da equipe no alto, né, sabendo da dificuldade do jogo. Nós temos um objetivo muito claro para nós dentro da competição, que é o acesso. A gente começa a nossa caminhada, a gente precisa pontuar. Respeitando sempre bastante o adversário, mas a gente fez um bom campeonato paulista, a gente conseguiu sustentar aí 60-70% de uma base e a gente espera que isso nos dê bastante vantagem durante a competição. Tem que sobrepor tecnicamente em quem está acima dos caras, velho. Tá? Acho que isso é o mais importante. É campeão, o time que consegue bons resultados, é o time que consegue se adaptar o mais rápido possível a qualquer adversidade, certo? Vai ter dia que vai ser o calor, vai ter dia que vai ser o horário, vai ter dia que vai ser a logística, vai ter dia que vai ser o campo. O campeonato é esse. Nós não temos pra onde correr. É o campeonato que nós vamos disputar, certo? Então a capacidade de adaptar é o que vai fazer a diferença pra nós. Pegamos hoje o campo. Ah, o campo não tá bom pra jogar fora. Que vem aqui fazer o nosso trabalho. Não tem como ser diferente. Hoje é a missão, é aqui. Foi a vitória nas adversidades do jogo ali, foi muito complicado, a gente soube lidar, a gente soube fazer os gols rápido. Primeiro gol, o David caprichou na bola atrás dos zagueiros e eu tive a esperteza de sair na frente cara a cara com o goleiro e aí só tirei dele. E o segundo gol, o Matheus trouxe a bola, fiz a movimentação na diagonal dele e tive a tranquilidade de ir na frente do goleiro bater por cima dele, né, aquela cavada, né. Fico feliz aí de ter feito os dois gols, mas mais feliz ainda do nosso time sair com a vitória nesse jogo difícil.
Agora mais uma semana aí de treino, né? Pra focar pra próxima rodada, enfrentar o Botafogo lá em Ribeirão, né? Com certeza, fazer uma boa semana. O nosso grupo é um grupo que trabalha bastante, todo mundo é muito unido. Então, trabalhar bem essa semana, escutar o professor Zago, que ele vai ter a melhor estratégia para esse jogo aí em casa, buscar os 3 pontos de novo. E nossa meta é essa, cada passo e buscando a melhor estratégia para o jogo e vencendo os jogos.